Fala aí pessoal, beleza? que aqui é novamente trazendo mais um vídeo para vocês, família. Que trailer é esse, né, minha família? Quando eu vi esse trailer, eu falei, meu Deus do céu, o que, que é isso? Isso aqui tá perfeito, tá maravilhoso. Eu até deixei rodar. Família, que trailer, mano. Esse, sem dúvida, esse é o trailer que eu fiquei mais hypado aí. Mano, muito foda. Eu quero muito essa personagem. O Blue Track tá maravilhosa. Não tem que falar desse trailer. Eles realmente, o Call of Duty sabe fazer trailer. Quando eu vi isso, eu falei, mano, eu vi isso. Faz uns dois dias atrás. Eu queria trazer um vídeo, mas como chegou a passo, outras coisas, eu acabei não trazendo, então eu tô trazendo agora. A reação que eu tive vendo esse trilho foi: minha nossa, que foda. Também queria que vocês tivessem essa sensação que eu tive. Como você pode ver: ano do Tigre aí. Sniper que o Guitão adora. O personagem está perfeito. É, a gente sabe que é rolê, infelizmente vai ser paga, mas vou tentar trazer para vocês aí que na minha opinião essa roleta tá perfeita eu achei bem legal esse tipo de trailer. poderia ser um personagem grátis poderíamos isso aí eles não fazem infelizmente aí Call of Duty sempre investindo lembrando que agora Microsoft comprou o código a gente está esperando mais do Call of Duty então a gente pode esperar sem mais e é muito bom esperar sempre mais e mais do game aí que a tendência é melhorar bastante e família que trailer foda. Deixa nos comentários se vocês também tiveram essa reação aí. Bota aí que rank vocês já estão. Se vocês estão jogando bastante essa nova temporada. Tamo junto, valeu, é nós e fui.